Cata, tá morde da candana, varsha. Watch your life. Tô cadê cama? Nem sombra com rus da vez. Ruro fabrico. A bela é o mesmo. Vui, tu baixo. Olha, tu não rus da. Olha, olha, olha. Aguadio com um gora. Mata o gora, beta o gora. Olha, olha, seja ali. Fala com a mata, ui, tu podia ser de vada carede. Tem dois sardes pinde. Como muda a sala? Maia de. Ah, já, don Canda, o gora é tu sardes pinde. Pinde? Ah, fala com a mala, sabe, pelo muro lá, tu podia ser de vada carede, linda. Eu gosto de ser um passa, mano. Olha lá, chava, chava. Pinde, pinde, passa, cara. Não, como é que não? Ah, você tu. Você tu não vai ser gora. O que é que é? O que é que é? O que é que é? O que é Param kana. Samusa kana. Nuwa ne mele. Samusa samusa. Nuwa he mo gade. Eh. Ye khul raka. Na ko tur sar sindi. Ah pa ko to cha bale ne guri kana no. Wali da bale dire yari gida ma pakya. Ze ma mi mini. Na na. Yo nam ne yari gama. Yari gam charta. Kha namra da kha. Da kadi. Ala la. Au go. Raga, raga, dele que nasce, não é? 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 خوري فمام بارشا فتاسو ولي ايه خلقه سوق جدوخة كيكنا نابنين جنجي واي واي بوري